Boa noite a todos sejam todos bem muito bem vindos ao semeador uma noite gostosa fria né o é, um ambiente bem gostoso mesmo gente eu tenho dois recados para passar para vocês o primeiro não é um recado primeiro é um agradecimento por, a, por todos aqueles que nos ajudaram com a compra da feijoada tá valeu foi muito legal mesmo é o primeiro recado da noite é o seguinte o governo do estado ele soltou uma portaria para que a gente, em ambiente fechado, mantenha-se de máscara. Então, é assim: a casa não vai obrigar ninguém a ficar de máscara, mas é o nosso pedido para preservar cada um de vocês e a nos preservar também. Tá? Então, aqueles que puderem ficar de máscara, por gentileza: não, não tenho máscara, a gente tem máscara lá na recepção. tá? Esse é o primeiro recado. O nosso segundo recado são as questões das doações. A nossa casa, fazendinha, que é lá na fazendinha, o Cas, que assiste as, fa as famílias carentes lá da, da região, a gente está precisando de doações. Adriano, de alimento, também de alimento. Mas a nossa casa, ela não só assiste com alimentos, mas também as pessoas necessitadas que precisam de um móvel, de um colchão, de um daquilo que vocês puderem doar. Aquilo que está sobressalente na sua casa, que está encostado, que está de qualquer forma não, utilizando, não sendo utilizado por vocês, por favor, nos ajude. A gente vai até vocês e retira, tá bom? Esse era o nosso segundo recado. Eu vou fazer a nossa prece, tá? Vamos serenando nossos corações. Respirando bem fundo. E agradecendo a Deus por essa noite, por esse momento, por estarmos reunidos aqui, em busca de uma palavra amiga, de um auxílio, que todos aqueles que aqui estão recebam tudo aquilo que vieram buscar, que estejam abertos, de coração aberto, para que possam receber. Vamos agradecer ao mentor da casa que nos ampara, que nos ajuda, que nos acolhe por mais essa noite. Muito obrigado, meu pai. Que assim seja. Graças a Deus. Nosso palestrante dessa noite é um amigo, André Vita. Então alguns já conhecem daqui. Ele vai fazer a palestra para gente e o tema de hoje é conforto, tá bom? Boa palestra. Obrigado, Adriano. Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa casa, o semeador. Uns dias atrás. A, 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 aqui está desligado? Ah, então vamos ligar. Pronto. Não, agora que eu acho que desligou, hein? E cadê a luzinha? Ah, é aqui. A luzinha lá. Ah, beleza. É, a tecno tecnologia moderna exige um certo conhecimento. <laughs> bem, que nós possamos, então, estava dando as boas-vindas para vocês, realmente vocês são muito bem-vindos, não é? E que possamos ter uma conversa útil, uma conversa pro profícua sobre os ensinamentos do nosso querido mestre Jesus, não é? Há dois mil anos ele nos trouxe todos aqueles ensinamentos constantes ali do Evangelho de Marcos, Mateus, Lucas e João e que são atuais até hoje. Mas nós precisamos conversar sobre eles, nós precisamos estudar, precisamos uh, entender, não é? Aliás, uma das recomendações de Jesus Amai-vos e instruí-vos. Nós somos nos instruir a respeito dos seus ensinamentos, que são importantes, estão lá, não mudaram. Não é verdade? Foi escrito lá em aramaico, que era o idioma de Jesus, traduzido para o grego, depois para o latim, e depois para os idiomas modernos. Mas nós devemos analisar, refletir, não é? Sobre os ensinamentos de Jesus. Bom... Há uns dias atrás, a Tati, a Tati é a trabalhadora da nossa casa que agenda as palestras, né? Muitos de vocês conhecem ela. Ela me mandou uma mensagem perguntando se hoje, dia 2 de junho, eu poderia vir a casa fazer uma palestra. Né? Posso, tal. E eu perguntei qual é o tema. Né? Porque normalmente eles nos dão um tema para ser desenvolvido. E às vezes a gente até que não gosta muito do tema, acha difícil, acha que é complicado, mas esse tema não. Esse tema conforto. eu fiquei feliz quando ela me falou o tema. Por quê? Todo mundo gosta de conforto. Quem não gosta de conforto, não é verdade? Adriano, você gosta de conforto, Adriano? <laughs> Eu gosto de conforto. Alguém aqui não gosta de conforto? Todos nós gostamos de conforto, não é? Um sapato confortável, uma roupa confortável, um automóvel confortável, não é verdade? Uma casa confortável. Então, eu falei: puxa vida, eu vou falar de uma coisa que todo mundo gosta. Todo mundo gosta de conforto. É prazeroso falar de uma coisa que todo mundo gosta. Difícil é falar de uma coisa que as pessoas não gostam, né? Mas conforto todo mundo gosta, com certeza, né? Bom, é, essa lição ela está no livro Caminho, Verdade e Vida, é a lição número 11, autor espiritual Emmanuel e é uma psicografia de Chico Xavier. A primeira edição desse livro é de 1948 e até hoje é atual, vocês vão ver, tem as verdades aí. 1948, eu não tinha nem nascido ainda. Bom, então é um tema realmente que todos nós gostamos. E o texto dessa lição eu reproduzi aí com. Abreviando um pouco, para não assustar muito, é né? um tema muito grande. Mas nós devemos correr sobre o tema, porque tem muita informação nas entrelinhas. Então nós vamos conversar sobre esse tema com bastante calma. Esse é o texto dessa lição, o texto de Emmanuel, praticamente original. Eu só abreviei um pouquinho. Então vamos lá. Frequentemente as organizações religiosas principalmente as espiritualistas estão repletas de pessoas ansiosas por um conforto. Nós temos aqui na nossa casa, bom, vocês vão ver, já estão vendo que não é conforto material, não é aquele que eu falei ali do sapato, da roupa, do automóvel, é um conforto espiritual. É? E nós temos aqui na nossa casa um trabalho que se chama Atendimento Fraterno. Então eu sou testemunha dessa frase do Emmanuel. Frequentemente, as organizações religiosas, principalmente as espiritualistas, estão repletas de pessoas ansiosas por um conforto é? conforto para as nossas perdas perda do emprego, não é? perda de um ente querido, alguma perda, alguma coisa que não dá certo, alguma dificuldade, alguma doença, né? Porque estão previstas. Nós estamos no mundo de expiações e provas. Então estão previstos os reveses, as vicissitudes, as dificuldades, é? E quando acontece uma dificuldade, a gente recorre a Deus. É? meu Deus e agora como é que eu faço é? então nós vamos buscar conforto na hora em que sentimos essas dificuldades e geralmente nos templos religiosos né onde a gente imagina que está Deus, Deus na verdade está no nosso coração, né? Mas nós recorremos aos templos religiosos. Eu trabalho nesse trabalho aqui no atendimento fraterno há uns 15 anos mais ou menos, então eu sou perfeitamente qualificado para atestar essa frase aqui do Emmanuel, que as pessoas vêm pedir um conforto, um colo, uma ajuda e evidente é um conforto espiritual para as nossas dificuldades que acontecem no dia a dia, não é verdade? Então, é isso mesmo. De fato, a doutrina dos Espíritos é a divina expressão do consolador prometido. Jesus prometeu esse conforto, esse consolo. Né? Na história das religiões, nós temos três... É, três... Fases. Né? A primeira fase, também chamada a primeira revelação, foi a de Moisés, há três mil anos atrás. Né? Moisés foi um iluminado né? que subiu lá no Monte Sinai e recebeu diretamente de Deus os dez mandamentos, aquelas regras. Essa foi a primeira revelação. Né? Aquela época. Nós éramos. Eu falo nós porque nós também podíamos estar lá, né? <laughs> nós éramos ainda seres muito primitivos. Então a imagem que a gente fazia de Deus era um Deus enérgico, um Deus bravo, que castigava, não é? Porque nós precisávamos dessa dessa Disciplina, né, vamos dizer assim, porque éramos seres ainda primitivos, revoltados. Né? Então as leis da época eram vingativas, olho por olho, dente por dente. Se me fizerem um mal, eu tenho o direito de revidar. Né? Por quê? Porque as pessoas eram altamente primitivas, incivilizadas e brigavam demais. Não é? então era necessário aquele Deus bravo controlador disciplinador não é? a segunda revelação que foi quando Jesus esteve encarnado entre nós Jesus modificou um pouco Jesus falou não o importante é o amor o perdão se te magoarem perdoe não não guarde rancor, Chegou até a dizer, dê a outra face. Se te baterem numa face, dê a outra face, porque o rancor prejudica nós mesmos. Né? A literatura da espírita mostra do perdão como uma coisa até de inteligência. Nós devemos perdoar até como um ato de inteligência. Por quê? O algoz ele nos faz um mal. Vai embora e até esquece. Ele nem lembra mais que nos fez aquele mal, que nos prejudicou em alguma coisa. Né? Agora, a vítima, se não perdoa, se guarda rancor, ela continua sofrendo. Então, é um ato, inclusive, de inteligência, você perdoar. Isso aí tá, é um conceito que está em vários livros da nossa doutrina não é? e endossa. O benefício de você perdoar as ofensas que você recebe. Essa foi a segunda revelação de Jesus. E a terceira revelação foi anunciada por Jesus. Quando Jesus esteve entre nós, ele sabia que ele não podia falar tudo que, era que, que ele poderia falar. Não era necessária, tanto é que ele não falou. Porque nós não estávamos ainda em condição de entender tudo. E ele falou isso. Tem uma passagem do Evangelho que diz que o Cristo falou: olha, eu poderia dizer muitas coisas a vocês, mas vocês não iriam entender. Então, ele anunciou a terceira revelação. A terceira revelação não seria de uma pessoa como ele que viria aqui encarnar, mas das coisas comunicações dos espíritos de luz, não é? os espíritos vão evoluindo e estão lá no, no, no plano espiritual, mas nos ajudam através da inspiração, através do nosso pensamento. Aqui na matéria nós temos os cinco sentidos: a visão, a audição, o olfato, o paladar, o tato. Mas nós temos também um sexto sentido que não é da matéria. Esses cinco são os cinco sentidos da matéria. O nosso sexto sentido é a nossa mediunidade. Todos nós temos, em graus diferentes, evidentemente, né? Alguns mais, outros menos, né? Chico Xavier, por exemplo, ele tem uma mediunidade tremenda, né? Muito espocada, muito forte, porque ele psicografou 400 livros, e foi psicografia mesmo, porque ele não tinha condições culturais nada para escrever 400 livros corretos, com conceitos absolutamente corretos, não é? Então, foi através de seus mentores, Emmanuel, André Luiz e outros que passavam as mensagens. Então, esse consolador prometido é justamente a informação que nós recebemos dos espíritos de luz, não é? De coisas que nós já começamos a ter condição de entender. Mesmo hoje, nós não temos condição de entender tudo, mas temos mais condições do que na época de Jesus. E Jesus falou: Olha, eu poderia falar tanta coisa para vocês, mas eu não vou falar porque vocês ainda não têm condição de entender. E anunciou o consolador prometido. Bom, segue Emmanuel. Nas atividades da casa espírita, surgem caminhos novos para o pensamento humano. Cheio de profundas consolações, consolações ou confortos, né? que é o, o nosso tema é conforto. Consolações para as decepções dos dias mais duros. Né? Emmanuel sabe que nós vamos ter que, ainda temos duras penas a, a remover, né? até aprendermos e termos condição... De habitarmos um mundo melhor, onde não existe o mal. O mundo de expiações e provas é um mundo ainda onde o mal, existe o mal e existe o bem. Né? E nós almejamos habitar o um mundo de regeneração, onde o mal não existe mais, só vai existir o bem. Mas na verdade, não é o um mundo que é de regeneração, somos nós, somos os, são os habitantes desse mundo. Né? No mundo de regeneração, não existe mais bandido, assaltante, traficante, não existe mais nada disso. Não é Então, é esse mundo que um dia iremos habitar quando tivermos mérito para isso. Então, o que, que nós temos que fazer? Trabalhar. Trabalhar, estudar, entendeu? Tomar conhecimento para podermos conforme diz o Emmanuel aqui, não é? E utilizarmos esses novos caminhos para o pensamento humano, onde existem consolações para as decepções dos dias mais duros, né? Futuramente, em mundos melhores, mundos felizes, mundos ditosos, quando formos espíritos merecedores desse mundo, desses mundos, então vai haver maior Maior facilidade. No entanto, prossegue Emmanuel, não é justo alguém querer confortar-se sem se dar ao trabalho necessário de estudar, compreender e colocar em prática os ensinamentos de Jesus, que é o Evangelho. Aqueles quatro evangelistas, foi escrito naquela época, mas até hoje é atual, o Evangelho de Jesus, os ensinamentos de Jesus. Muitos, Pedem amparo aos mensageiros do plano invisível. Mas como recebê-lo se chegaram ao cúmulo de abandonar-se ao sabor dos ventos que sopram no dia a dia da nossa jornada? Ou seja, nós precisamos ter também a religiosidade. Precisamos ter, consumir o alimento espiritual. Hoje é muito fácil. Tem internet. Você pode praticar a sua religiosidade, não é, através de leituras, muitos livros, através de palestras que você vê ali na internet, não é? Você escolhe um palestrante que você gosta e se instrui, procura, é? busca o conhecimento, é? Para que Deus libere as benesses, as bênçãos, não é? Porque conforme Emmanuel diz aqui Alguns não querem mais nem saber de religião, só que estão, estão na matéria mesmo. Né? E o alimento espiritual é fundamental, é, é semelhante ao alimento, aquele prato de comida que a gente come três vezes ao dia, que alimenta o nosso corpo físico. O né? um alimento espiritual alimenta o nosso espírito. Então, ele é necessário. Tá? Então, ele diz aqui que é, chegaram ao cúmulo de abandonar-se ao sabor dos ventos, só materialismo, que sopram no dia a dia da nossa jornada. Então, o conforto espiritual, segundo Emmanuel, não é como o pão do mundo, que passa mecanicamente de mão em mão para saciar a fome do corpo, mas sim como o sol, que pode banhar a todos, exceto nos locais que se haja feito sombra. Ou seja, se eu me coloco na sombra, como é que eu vou receber a luz do sol? não é? Então, nós precisamos nos é, dispormos a estudar, a receber as lições, as inspirações que vêm do mundo maior, do mundo espiritual, da nossa pátria. Todos, nós, ainda continuando no texto do Emanuel, todos nós, discípulos de Jesus, temos necessidades de conforto, conforto espiritual, não é aquele conforto material que eu falei no começo. Todavia, antes de satisfazê-las, essas necessidades de conforto, precisamos saber se estamos servindo ao mestre e seguindo. -o. Quer dizer, ele trouxe aqueles ensinamentos e às vezes fica lá, né? Fica lá na estante, naquele suporte de madeira, né? O pessoal põe aquela Bíblia lá naquele suporte bonito, uma peça decorativa muito bonita, uma Bíblia ali com cara, com capa em couro, com as páginas douradas, né? E daí a pessoa que faz a limpeza vai lá tirar o pó porque ninguém mexe naquela <laughs> na peça decorativa, ninguém lê, ninguém se dá o trabalho nem de ver o que está escrito lá né mas nós temos essas condições mas temos que ler temos que ir atrás é o emmanuel que está falando não sou eu é... então precisamos saber se estamos servindo ao mestre e seguindo o cristo nunca faltou as suas promessas seu reino divino se ergue sobre consolações imortais, mas para atingi-lo, faz se necessário seguir-lhe os passos, e ninguém ignora quais foram os caminhos de Jesus nas pedras desse mundo. É um texto muito bonito, né? Emmanuel dá essas lições aí, né? tem várias passagens aí do Emmanuel conforto material e conforto espiritual. Vocês já entenderam que nós estamos falando de conforto espiritual. Nós tivemos conceitos bastante pueris, né? No começo, a criança desde pequenininha ela tem curiosidade. Como é, que, como é que é Da onde que eu vim? Tem a minha irmãzinha, meu irmão mais velho aí agora não é que, que vai chegar, né? Aliás o mais novo que vai chegar, né? Então ele passa por essas experiências e ele perguntava e como é que é? Da onde eu vim, né? E aí falavam para a gente que foi a cegonha que trouxe <laughs> no bico ali no lenço a cegonha que trouxe, né? E depois nos falavam também, se você for bonzinho, você vai para o céu. Se você for ruinzinho, você vai para o inferno queimar eternamente no fogo de Satanás. E se for bonzinho, não precisa trabalhar, não precisa fazer nada, vai ficar sentado ali numa nuvem bem confortável, só tocando o arpa. Né? Deve ser chato para caramba, mas enfim, é o que a gente fala para as nossas crianças, né? para né? levá-las para o caminho do bem. Se você for bonzinho, você vai para o céu. Penas eternas, Ficar eternamente queimando no, no, no fogo ou eternamente tocando ar lá numa boa. Né? Quer dizer, são conceitos muito poeris. Não é? os, nossos, os conceitos da nossa doutrina e outras doutrinas modernas são mais racionais, são mais verdadeiros e fundamentais que nos confortam. Olha o conforto aqui, a lição do conforto. Nos confortam, nos consolam e nos esclarecem. Por exemplo, a imortalidade da alma, que é um conceito bastante forte da nossa doutrina. Quando nós desencarnamos, nós não vamos eternamente ficar no céu ou no inferno se formos ruins, nós vamos continuar trabalhando, continuar aprendendo, porque o caminho é muito longo. Se você vê as escalas dos espíritos lá, desde os espíritos primitivos nos mundos primitivos, depois vai para um mundo um pouquinho mais evoluído, talvez como o nosso, expiação e prova. Depois tem várias passagens, é muito longo o caminho até chegarmos a sermos espíritos puros espíritos perfeitos olha por exemplo jesus jesus é um espírito puro ele não tinha defeito ele não tinha nada mas a escalada foi longa não é? por isso que nós devemos nos aplicar para conseguirmos rapidamente, rapidamente algumas centenas de encarnações <laughs> nos tornarmos espíritos mais Evoluídos. Não é? Então, esse conceito da imortalidade da alma é um conceito confortador. Nos conforta saber. Não vai acabar aqui. Não é? Ah, morreu e acabou. Não. Aliás, Jesus anunciou em várias passagens do Evangelho da imortalidade da alma. Nós somos seres imortais. O que morre é o corpo. E hoje. A ciência já sabe o que acontece com o corpo. O corpo se decompõe lá, não é? Devagarinho vai decompondo e volta a ser o quê? Os elementos primários da natureza, não é Aqueles elementos que estão lá na Tabela periódica. Lembra da tabela periódica? Nós estudamos no, no colégio. Tabela periódica de leve Aquele retângulo lá com vários quadradinhos com o símbolo de todos os elementos da matéria. Não é? E foi o Lavoisier, Antoine Lavoisier, a lei de Lavoisier, que nos diz sobre a matéria. E Lavoisier foi bem claro, porque ele falou. Na natureza, ou seja, na matéria, não tem nada a ver com o espírito. Tá? Na matéria, nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Né? E os cientistas hoje que exumaram cadáveres aí foram lá ver e de fato decompõem, decompõem, as substâncias também se decompõem e chegam aos elementos químicos aqueles elementos primários ali da tabela periódica. Enxofre, é, sódio, potássio, principalmente carbono, que é o material mais presente na matéria orgânica. Então, o nosso corpo ele vai, ser, vai voltar a ser os elementos primários. Não é? Agora, a nossa alma, o nosso espírito, não, ele é imortal. Tem várias passagens do Evangelho de Jesus, em que ele fala da imortalidade da alma. Mas não é espiritismo, é Jesus que falou. E Jesus é um só, é o mesmo Jesus para os católicos, para as várias doutrinas evangélicas, para os espíritas, é o mesmo Jesus. E ele falou em várias passagens, eu vou citar duas. Uma quando ele estava ali sendo crucificado e ao lado dele estava Dimas, o bom ladrão. Jesus sabia que o Dimas era do bem. Não é? E o Dimas estava apavorado, porque estava sendo crucificado ali com Jesus, né? E falou para Jesus: Jesus, dá um jeito aí, faz um daqueles seus milagres, nos tira dessa enrascada aqui, porque nós vamos sucumbir aqui, né? E Jesus falou: Calma, Dimas, não se aflija. Logo mais estaremos juntos na casa de meu pai. Então foi já um anúncio da imortalidade, porque o Dimas não sabia dessas coisas aí da terceira revelação. De que somos imortais. Tá? Então, Jesus já revelou. E uma outra passagem muito mais importante foi quando Jesus, depois de ter desencarnado, depois de ter ficado três dias sepultados lá, ele se fez ver novamente. Madalena foi a primeira pessoa que viu Jesus. Não é? Nós entendemos que ele se materializou. Alguns dizem ressuscitou, mas nós entendemos que Jesus se materializou porque ele ainda tinha muita coisa a dizer aos apóstolos. Não é? E a maioria das passagens do Evangelho se passam nesses 40 dias que Jesus ficou depois do seu depois de ter ressuscitado ou de ter se materializado, e ele fez questão de mostrar que era ele mesmo, porque depois, quando ele se reuniu com os apóstolos, teve lá o São Tomé que falou: ah, será que é o Jesus mesmo? Eu não acredito, só se eu tocar nas Chagas. E Jesus falou: tá bom, pode vir aqui. E o São Tomé <laughs> foi lá e tocou nas Chagas e para que ficasse provado que Jesus vivia. Jesus estava vivo e está entre nós. Ele falou também: quando vocês se reunirem em meu nome, que é o que estamos fazendo agora, eu estarei presente. Não é? Então ele está entre nós. Não é? E nós também somos seres imortais não o nosso corpo, evidentemente, como já acabei de falar, mas o nosso espírito é imortal. Nós vamos viver por muito tempo, por sucessivas vidas semelhantes a essa. Né? Porque essa aqui vai durar quanto? 80, 90 anos hoje, né? com a evolução da medicina. As pessoas estão vivendo até 80, 90. E depois morre, o corpo se desintegra mas a alma permanece vivendo e reencarna. É um conceito fundamental da nossa doutrina, a reencarnação. que não, não fomos os pioneiros nisso, não. Os orientais já sabiam várias outras civilizações mais antigas já acreditavam na reencarnação, na vida após a morte, numa suscetiva etapa. Né? A pessoa reencarna, volta a viver num no corpo novo, porque aquele lá não tem mais condições, se decompôs. Né? As substâncias se decomporam todas, volta a ser os elementos primários, porque nada se perde, nada se cria na natureza, segundo Lavoisier, vai se transformando. Né? Então, esses são aí os conceitos que nós temos. Então são conceitos mais. Opa! Errei o botão aqui. Então são conceitos mais lógicos, mais racionais do que o conceito da cegonha, não é? ou o conceito de céu e inferno como gozos e penas eternas,? Não é? Então esses conceitos nos consolam, nos confortam, que é o tema da nossa, da nossa, da nossa fala, não é conforto espiritual. Recomendações e frases confortadoras de Jesus. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Conforme formos evoluindo, fomos estudamos, o Criador nos libera o conhecimento. Enquanto não tivermos condições de entender, não temos condições, não adianta. Foi o que Jesus falou quando esteve entre nós encarnado. Né? Poderia dizer muitas coisas, mas vocês ainda não têm condições de entender. Então ele falou: vocês vão conhecer a verdade, a verdade vos libertará. Amai-vos e instruí-vos. Está aqui a recomendação de estudar, de correr atrás, não é? de ter religiosidade, de buscar aqueles ensinamentos que ele deixou, que estão ali no Evangelho. A nossa capacidade, sois deuses. Podeis fazer o que eu faço e muito mais. Não é? Isso Jesus falou, porque ele sabia que nós iríamos evoluir, porque ele mesmo já tinha evoluído, já tinha passado por todas as dificuldades. Então ele falou, sois deuses. Podeis fazer o que eu faço e muito mais, né? Claro que precisamos ser merecedores de fazer essas coisas. Jesus, além do conhecimento, tinha passado por todos os estágios e já era um espírito puro, não tinha defeito, né? É... Perdoar, perdoar 70 vezes 7, perdoar e quantas vezes necessário for. Foi aquilo que eu falei agora há pouco, né? que é um ato até de inteligência você perdoar e não guardar rancor, porque senão você vai continuar sofrendo. O algoz esquece que ele te fez o mal, mas a vítima não, a vítima continua porque fica remoendo, remoendo aquilo. Não é? Então, a recomendação é de perdoar realmente para se livrar dos males a nossa doutrina ela é uma Tríade como eu já estava falando é uma doutrina cristã segue os ensinamentos de Jesus mas ela é um pouco mais ampla do que as outras doutrinas cristãs não é que tem o evangelho que nós já falamos é? mas o espiritismo segue a ciência, não é? Por quê? Porque estuda as comunicações entre os dois mundos. Não é? Como que existe essa comunicação? É a ciência que estuda essa parte. E é uma filosofia, porque estuda e aceita conceitos filosóficos tradicionais. Desde a época de Sócrates, Platão, Aristóteles. É? Sócrates dizia, penso, logo existo. É uma filosofia ali do, do Sócrates. Então, a nossa doutrina é uma filosofia de vida, uma filosofia de como pensar, de como fazer as coisas, é uma ciência porque é, estuda as comunicações. Hoje já tem até provas científicas, não é, das comunicações entre os dois mundos. Só não está liberado o conhecimento total porque nós não temos condição de entender ainda e de fazer bom uso, não é? O criador só libera o conhecimento quando a gente tem condição de fazer bom uso. Vocês já viram ali o que aconteceu quando nós tomamos posse ali da energia nuclear e fizemos as bombas atômicas e dizimamos lá em Hiroshima e Nagasaki. Né? Então, o Criador, ele já pensou se ele tivesse liberado o fogo antes de quando liberou? As pessoas teriam colocado fogo no planeta inteiro. E a pólvora teria explodido tudo. Então nós temos que estar maduros para receber o conhecimento liberar que o Criador nos libera, não é? Hoje ele nos libera muita coisa, até fertilização in vitro nós já fazemos, não é? Então os médicos dizem: Ah, vamos brincar de ser Deus aqui, vamos fazer uma fertilização in vitro, né? Ou é, reprodução assistida. Não é verdade? Por que, que não vai agora? Hum? Não vai mais? Próxima. Nossas dúvidas existenciais são conceitos confortadores. São aquelas quatro perguntas clássicas da filosofia. O que sou? Da onde venho? Para onde vou? O que, que eu vim fazer aqui? São as quatro perguntas clássicas. Eu não sei se vai. Quer que testa? Vamos ver. Para trás, não vai. Ah, foi, foi, foi. Acho que é mau contato aqui, viu, Adriano? Agora não vai para frente. <laughs> para frente. Isso, então, eu estava falando das nossas dúvidas existenciais, né? O que sou, da onde venho? Bom, da onde venho nós já falamos um pouquinho, né? A gente achava que era a cegonha que nos trouxe. Mas hoje nós já sabemos que nós participamos de um processo reencarnatório. Nós já estivemos aqui por muitas vezes umas 400 ou 400, 500 vezes, né? participamos da época do Moisés, da época de Jesus, da época atual, não é? Então, é... agora o que sou? Princípio espiritual, segundo a nossa doutrina, somos criatura de Deus. Na Gênesis de Moisés, as explicações eram um pouco alegóricas, não é? Lá estava está escrito mais ou menos assim a Gênesis de Moisés. Deus falou, faça-se a luz, e fez-se a luz, pela vontade de Deus, porque Deus é Deus, não é? Aí o que ele fez? Pegou o barro e moldou ali um boneco que seria o Adão, e soprou no rosto de Adão para dar a vida. Quer dizer, aí fica claro que houve intervação divina, mas não foi boneco de barro, né? Hoje nós não entendemos mais isso. E a mulher? Ah, quando o Adão estava dormindo, ele foi lá, tirou uma costela do Adão e moldou a Eva em torno da costela do Adão. São conceitos assim, um pouco é, alegóricos, né? mas o, o básico é o seguinte, né? foi, somos criaturas de Deus. Né? Deus que nos criou, Deus que nos fez, não é verdade? Para onde vou? Também, céu e inferno. Como é, como é, bênçãos, prazeres eternos ou sofrimentos eternos. Nenhum pai condena um filho, nem o pai terreno não condena o filho a um sofrimento, uma pena eterna, como queimar no fogo lá de, saca, de, de, de Satanás, não é? Então, é, para onde vou? Somos seres imortais, isso Jesus nos trouxe. E nós acreditamos nas sucessivas encarnações, na pluralidade das existências. Existimos várias vezes reencarnando. Né? E a pergunta número 4 é a mais importante. Porque o que passou, passou. Mas o que, que eu estou fazendo aqui? Por que, que o Criador me colocou aqui? Não é? Será que foi para garantir a perpetuação da nossa espécie? Foi também, porque está lá na Bíblia que Deus falou aos primeiros habitantes: crescei e multiplicai-vos. É? Então nós vamos nos reproduzir e vamos nos multiplicar a fim de garantir a perpetuação da espécie. Mas não é o motivo principal, não é? O motivo principal é crescer, é evoluir. Por isso que nós temos a pluralidade das existências. Porque, como eu disse, a, o caminho é muito longo, são vários degraus. Nós estamos ali nos primeiros. Não somos mais um mundo primitivo, mas também não somos muito, não somos muito bons ainda, né? Fazemos o mal às outras pessoas. Não seguimos nem os ensinamentos de Jesus com a devida profundidade, né? então nós viemos aqui para pulou um a mais nós viemos aqui fundamentalmente para evoluir para aprender mas agora ele está mudando mesmo mas tudo bem essa daí seria a próxima então né então nós ouvimos falar muitas vezes que o nosso mundo é um mundo de expiações e provas. O que são essas expiações e essas provas? Expiações. Nós devemos saudar dívidas contraídas anteriormente, com nossos semelhantes. Seja nessa encarnação, seja em encarnações anteriores. Não é? E é que nem o Serasa lá. Enquanto você não saudar a dívida, você não limpa o nome. Não é? Então, essas são as expiações. E as provas? que nem na escola. Nós temos várias provas que nos habilitam a passar para o ano seguinte, né? Tem que tirar nota maior do que 5, porque abaixo de 5 é nota vermelha, é nota insuficiente. Aí fica de segunda época. Na minha época de estudar era segunda, agora fala fica de recuperação. Ou seja, tem que fazer de novo as provas. Vamos ver mais rapidamente dois exemplos de provas, para ficar claro para a gente. O que são essas provas? Agora ele muda mesmo, não era. <laughs> então, dois exemplos clássicos de provas: a prova da riqueza e a prova da beleza. Vamos ver primeiro a prova da riqueza. Suponham vocês que, num... eu vou falar na primeira pessoa, que fica mais fácil, mas se aplica a todos nós, né? vamos supor que numa das encarnações aí que a gente já passou e vai passar eu tenha nascido por exemplo numa família muito rica meu pai dono de inúmeras é, propriedades uma conta poupuda no banco muito rico e, em função disso eu pude estudar nas melhores escolas e me preparei para quando chegasse a hora eu pudesse gerir os bens da família. Não é? e trabalhei, e estudei, e melhorei realmente, entre aspas. Não é? Aumentei a riqueza da minha família, com, construí mais, é, mais imóveis, mais propriedades, não é? aumentei a, o patrimônio da família, só que à custa de explorar os meus colaboradores. Não é? Tinha lá os meus funcionários, eu não recolhia os direitos trabalhistas, não pagava as horas extras, explorava todos os meus funcionários e com isso eu aumentei a riqueza, mas a custa de explorar as outras pessoas. Então, que nota eu tirei nessa prova? Zero. Uma nota muito baixa, uma nota vermelha. Vou ter que fazer de novo. Aprender a dividir as bênçãos que o Criador me deu com os meus semelhantes. Então nessa prova agindo dessa maneira eu não não passei fiquei reprovado preciso encarnar novamente e fazer essa prova novamente não é? é um exemplo de prova outro exemplo prova da beleza vamos supor que numa encarnação eu nasci muito bonito não é o caso é tudo exemplo né <laughs> Mas vamos supor que eu nasci bonito pra caramba. Então as meninas corriam atrás de mim como doidas. Eu tinha duas, três namoradas ao mesmo tempo. Traía, adulterava, fazia minhas companheiras sofrer. Não respeitava os sentimentos dela, porque eu era bonito. Eu não estava satisfeito vai embora que eu arrumo outra mais bonita do que você não é? era assim que eu agia nesse exemplo né? então eu passei nessa prova não passei tirei nota vermelha fiquei de recuperação não é porque é na, na encarnação seguinte, tanto no caso da riqueza, que eu esqueci de falar, mas no caso da riqueza, eu tenho que nascer pobre para aprender a agir corretamente. Não é castigo, é a condição para mim agir corretamente. E no caso da prova da beleza, na encarnação seguinte, eu tenho que nascer o quê? Feião para caramba. <laughs> Quando eu falei isso a última vez, o cara da, que estava do lado ali, que fez a abertura, falou assim: Bom, então na encarnação anterior você deve ter sido bonito para caramba, porque nessa... <laughs> Mas não é castigo, gente. É uma condição para que eu possa entender as dificuldades que eu provoquei na encarnação anterior. Eu magoei as pessoas, eu fiz sofrer. Não é? Então essa é a prova da beleza que é difícil também <laughs> da gente ser aprovado tá certo bom eu acho que já estou passando da hora <laughs> né Vamos encerrar por aqui porque é difícil a gente conseguir saber o tempo né Eu acho que ficou alguma coisa aí para a gente meditar para a gente pensar não é verdade. Então, eu teria ainda alguma coisa para falar, mas eu desejo muita paz a todos vocês, que eu possa ter sido útil aí às reflexões de vocês, né? E agradeço aí ao mentor da casa, ao meu mentor que me inspirou. Não tão bem, mas enfim, <laughs> fiz o melhor que eu pude. <laughs> tá bom? Felicidades a todos vocês. Até mais. Obrigado. Eu bato palmas também, porque essas palmas são encaminhadas ao mentor que me inspirou, né? A responsabilidade é dele. Você faz a prece para nós, André? Oi, a prece, né? A prece. Você me lembrou. Então vamos vamos fazer a prece, principalmente agradecendo, porque na prece a gente aprendeu que a gente pode louvar, louvar a criação. De Deus, nesse universo enorme, imenso, que hoje já nos é dado conhecer um pouco melhor através daqueles telescópios fabulosos. Né? Então, nós podemos agradecer, nós podemos, aliás, nós podemos louvar, né? nós podemos agradecer e nós podemos pedir, mas a gente sempre pede. Mas hoje, vamos agradecer. Vamos agradecer as oportunidades que nos são dadas de nos melhorarmos. Nós sabemos que existe uma fila enorme no mundo espiritual de pessoas querendo encarnar e nós tivemos essa benção. O criador nos deu essa oportunidade de estarmos aqui para podermos aprender num corpo perfeito. Com cinco sentidos, mais a capacidade de entendimento através da nossa mediunidade, que todos nós temos em parte. Não é? Então agradecemos essa oportunidade. Não é? E que possamos ser merecedores, possamos aproveitar essa oportunidade. Então a prece que eu gostaria de fazer é de agradecimento. Obrigado, Senhor, por todas essas benesses por um corpo perfeito. <laughs> por uma família que me recebeu, que me ajudou, que me, enfim, que me criou, não é? Então, é o agradecimento, eu acho que é o sentimento mais profundo da prece. Obrigado, Senhor, por todas essas bênçãos. Obrigado, por me proporcionar essa oportunidade de aprendizado e que eu possa fazer jus a todas essas bênçãos, dividindo-os com meus irmãos tudo o que me foi dado. Que assim seja, graças a Deus, e muito obrigado. Uma boa noite a todos.